lado. Isso, pro outro. Pro lado. Pro outro. Aí vocês vão fazer, ó, no sapatinho, no rebolado, até o chão. Hello, everybody! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O meu nome é Luara. Está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje nós estamos indo gravar aquilo que vocês estão pedindo há muito tempo. Acabei de fazer comida, tá tudo bagunçado. Nós vamos gravar vídeo do lixo. É isso mesmo. Uou, vídeo do lixo. Eu espero que a gente encontre alguma coisa, porque faz tempo que a gente não vai, tipo, mais de 2 meses. E é meio assustador, né? Porque 2 meses sem ir no lixo, uau. Agora tá voltando tudo ao normal, as lojas estão abrindo, então acredito que possa ser que a gente encontre alguma coisa. Nós vamos usar luva, vamos usar máscara e o convidado especial vai hoje com a gente. Vocês vão descobrir no decorrer do vídeo quem é que vai ir no lixo com a gente hoje. Além do Álvaro e eu, tem mais alguém que vai com a gente, vocês já conhecem, então bora lá? Galera, e eu corri, troquei de roupa pra ficar bem protegida, coloquei roupa de frio, coloquei calça, coloquei tênis, pra não ter nenhum contato mesmo com o lixo. E temos uma surpresa. Como a gente já foi trollado por essa pessoa uma vez no vídeo, e vocês lembram disso, hoje eu e o Álvaro vai fazer uma trollagem. A gente vai continuar pegando lixo, só que uma hora a gente vai parar e vai discutir. E quando a gente vai discutir fingindo que é de verdade, pra ver qual vai ser a reação dessa pessoa. E eu acho que vai ser muito legal, eu tô ansiosa, eu acredito que vocês também devem estar. Vamos ver como é que vai ser a reação da pessoa. Estamos listos. Álvaro, olha aqui. Nossa, você tá parecendo um ninja. Um que máscara é essa? Que é isso? É máscara. Já colocou a luva? Tá preparado? Tô. Ó, Álvaro, não é pra rir quando a gente discutir. A gente vai ter que fingir que é de verdade. Combinado? Sim. Você vai conseguir fazer que é de verdade? Vou tentar, né? Vai tentar. Gente, é a primeira vez que nós vamos comer o carro. Pegamos manga de novo. E aí eu coloquei essa caixa vazia pra gente colocar as coisas aqui dentro. É a caixa que eu comprei no Walmart, comprei bastante caixa pra mudança. Gente, olha quem veio se encontrar com nós. Olha aqui, olha aqui. Ei! Vai pra casa, muchacho! O que passou? Vai pra casa, muchacho! Onde vocês vão? Nós vamos ali comprar umas coisas no lixo. Oh, demorou, vamos lá. Bora fazer uma compra no lixo? Partiu! É que na verdade amanhã é seu aniversário, então a gente já quis hoje vir buscar seu presente. Vira o carro lá, bora! Eu não aguento aí. Ok, beleza. Gente, era o Juninho que eu ia contar pra vocês que vinha com nós, né, Álvaro? Sim. Depois de 1 ano sem ir no lixo, uma entrevista. Oi. Como você se sente depois que passou o coronavírus? Qual foi a parte mais difícil pra você? Ficar sem ir no lixo. Eu sabia que você ia falar isso. E como é que tá? Você, antes disso tudo, você tava solteiro. Continua solteiro? Sim ou não? Meninas, ó, esse é o Instagram do Juninho. Continua solteiro ou não, Juninho? Uhum. Então, beleza. Meninas, chamam ele lá no Instagram, siga ele. E ele tá procurando a alma gêmea dele. Mas tem que estar nos Estados Unidos ou pode vir do Brasil? De qualquer lugar do mundo. Você é louco, cachoeira? De qualquer lugar do mundo, deixou aberto no ar. Gente. Ai, ai. Oh, oh. Nossa, não acredito, gente. Olha isso, Juninho. Cadê a luva, Juninho? Ô, Álvaro, dá uma luva pra ele. Tá lá no carro. Tudo isso? Não tem nada, tá fedendo esse daqui. Vamos ver esse. Meu, tá vazio. Eu acho que a gente veio um dia errado, hein? Eu acho que a gente veio num dia errado demais. Olha meu tênis que eu ganhei de doação, gente. Pra mim vir no lixo. Galera, como nós voltamos pro vídeo do lixo, a gente não pode deixar de dançar a dancinha dos lixos, né? Pra voltar já com tudo, porque se inicia a nova série do lixo de novo. Estamos voltando com tudo. Não. Né? E eu tenho 2 bailarinos. Eu sou muito importante porque eu tenho 2 bailarinos. É mesmo! Já avisei que vai dar merda isso. Os melhores que tem, então eles vão
aprender e vamos fazer um remeleixo aqui. Pro lado. Isso, pro outro. Pro lado. Pro outro. Aí vocês vão fazer, ó, no sapatinho, no rebolado, até o chão. Vai. Vai. 5, 6, 7, 8. No sapatinho, no rebolado, até o chão. E vira, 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 vira. E rebola até o chão. Vai. Pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. Agora, no sapatinho, no rebolado, até o chão. E rola, rola, rola e rebola. Rebola até o chão, Álvaro. Agora os dois, vamos ver se vocês estão bom. Vamos ver se vocês estão bom, vai. Esquerda. Isso, direita. Esquerda. Direita. Agora no sapatinho. No sapatinho. No rebolado. Até o chão. No até. Roda. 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 Rebola até o chão. Até o chão. Vai, Álvaro. Rebola. Põe a luva. Deixa eu ver. Ah, tá cheiroso sim, Álvaro. Uhul. Tem lixo. Uhul. Vai. Passa uma faca aí. Nossa, até amanhã. Bicho. Nossa, velho. Tá parecendo que tem coisa boa aqui. Não sei também, né? Opa, opa. É mesmo. Tem? Celular desse tamanho. Celular desse tamanho. Que eu sou louca, mas eu fico muito feliz. Olha a caixa do Júnior. Vai achar um iPhone. Vai achar um iPhone. Álvaro, se achar um iPhone, dá pro Juninho. Olha, tem. Deixa eu ver. O que é isso? Não sei o que é. Fone de ouvido, deixa eu ver. Não tem nada. Deixa eu ver. Espera. Ai, eu quero esse patinho. Olha que fofinho. O que é isso? Ai, que fofo. Vou levar. Olha, brinquedo. Olha o que o Júnior achou. Deixa eu ver, Júnior. Tá falando sozinho, fechado. Que isso? Galera, agora vai começar a parte da trollagem. Lembrando que é uma brincadeira. Ninguém trata ninguém assim. Só pra deixar claro, porque eu sei que depois, às vezes, acaba alguém que não assiste todo o vídeo e posta embaixo. Nossa, como foi grossa? Como falou isso? Gente, não. Fica tranquilo. Que essa parte agora é uma brincadeira pra tentar enganar o Juninho, porque ele já enganou a gente também e desmaiou dentro do lixo, beleza? Então, dê um pouco de risada, vocês vão gostar e tá muito engraçado. Nossa, Álvaro, eu tô falando com você e você não responde por quê? Quê? Eu não vou mais gravar vídeo. Você vai ficar assim ainda? Porque eu tô falando com você, olha aí, você nem responde, você só joga as coisas aqui. Vai continuar com essa ignorância, Álvaro? Eu tô falando com você, você vai responder ou não? Ué, mas por que você não responde? Sério, eu vou embora? Eu vou ligar o carro e vou embora. Você é muito ignorante, velho. E por que você não responde se eu tô falando com você? Você viu, Júnior? Eu falo com ele e ele não responde. Eu não vi, tava... Gente do céu, esse é o tipo de gente ignorante. Você não vai responder? Eu vou ligar o carro e vou... O carro tá ligado, eu vou embora, vou deixar você aí? Você vai levar, Júnior? Você vai dar carona pra ele? Sabendo que eu deixei ele pra trás por ele ser ignorante? Calma, muita calma nessa hora. Não, calma nada, ele é folgado. É, você é folgado, Álvaro. Para, Álvaro, para. Você é muito folgado. Por que que você não responde? Você tá fazendo pirraça, é isso? Parece que você tá com ignorância. Eu vou embora. Você não vai... O Júnior, ele tá me respondendo ou não? Ele tá me deixando falando sozinho ou não? Seja sincero. Ele tava falando? Quem falou? Não vi também. Viu como você é mentiroso? Você acha que o Júnior vai ficar do seu favor, do seu lado, sabendo que você tá sendo ignorante? Nossa, como você é ignorante, velho! O que, que tem a ver brasileiro, Álvaro? Vambora. Não vai procurar mais lixo? No meu carro você não vai entrar, então você vai embora sozinho. Júnior, não é pra dar carona pra ele. Não, você não vai chamar Uber. Júnior, não dá carona pra ele vai embora de a pé. Não, sério. Por quê, gente? Porque ele... O que tá acontecendo? Ele é muito ignorante, Júnior. Não.
Não fez nada. Júnior, você acha que ele não fez nada? Nem sabe falar português. Ele tá perguntando se você pensa que eu sou louca da cabeça. Não, ué. Toma, vai! Vai arrumar briga e confusão, vai! Vai! Você é falso, mentiroso. Como é que você fala que eu sou louca da cabeça? Hã? Sim, porque no máximo porque não tava escutando as postas aqui. Ele tava procurando. É, mas eu não quero mais procurar lixo, eu quero ir embora e você não vai entrar no meu carro. Se você não sabe... Ele não vai te dar carona, Álvaro. Ele não vai. Júnior, você vai dar carona pra ele? Júnior, eu não vou mais ser sua amiga. Você vai dar carona pra ele, Júnior? Não, mas ele vai... Ele tá sendo ignorante. No meu carro ele não vai entrar mais. Por quê? Porque ele tá sendo ignorante. A gente tá procurando lixo aqui feliz, num momento legal. E olha como é que ele tá. Ele tá mudo, não me responde quando eu pergunto. Não, velho. Ele não vai fumar. Ele tá respondendo. É sério, no carro você não vai entrar. Pera. Você que decide. Não, meu boy, eu não quero mais. Eu falei, só um pouco. Não, eu gosto assim, melhor como é nosso tio, ó. Porque você é folgado, Álvaro. É isso. Você tem que aprender. Você é folgado. Pode chorar. Chora mesmo. Vou adorar ver você chorando. Todo mundo vai ver o quão ridículo você é. Porque você tá... Você tem... Júnior, ele tá me maltratando ou não tá? Eu comecei a falar com ele. Ele respondeu? Respondeu? Não. Você não escutou. O que ele falou? Ele falou mesmo. Agora você vai defender ele, Júnior? Eu não vou mais pegar lixo, você vai pegar. Tá defendendo. Oi? Eu sei que ele vai defender você, não. Ele tá falando se você defende ele ou eu. Não, mas você não pode brigar. Ele não pode brigar os dois. Eu não tô brigando, Júnior. Ele que é folgado. Você tá entendendo? Por quê? Porque eu comecei a falar com ele, ele respondeu? Respondeu, não. O que que ele respondeu? Eu respondi. O que que você respondeu? Você tá mentindo, o que que você respondeu? Eu respondi que são coisas tuas. Eu não ouvi você falar isso, Álvaro. Sim. Então você decide como que você vai. Eu não vou mais gravar vídeo. Ele não vai lá. Ele não vai te dar carona. Você não vai entrar nem nesse carro, nem no dele. Vou barrar as minhas aí. Não, você não vai baixar as crianças. As crianças estão comigo, elas vão comigo. Ele não respondeu. Ele não respondeu, Júnior. Ele tá me deixando falando sozinha. Ele falou. Não. É por causa da massa. No carro você não vai entrar. Você já sabe que no carro você não vai entrar. Você não vai entrar no carro. Não quer queimar, não. Não, você não tem querer, Álvaro. Você veio até aqui gravar vídeo com a gente pra quê? Pra causar essa confusão? Eu não ia isso, não. Eu tava tranquilo aqui. Ok, o que você quer fazer? Você vai gravar vídeo ou você vai embora? Vou gravar. Você vai embora por onde? Por que carro? Vou em um carro dele. Ele não vai te levar. Passa um autobus e já vou em solo. Nem bus, nem ônibus, nem nada, Álvaro. Não, para de ser chato, velho. Vamos, Júnior. Vambora. Vamos brincar. Vamos ver. Júnior, você viu como ele é ignorante? Álvaro, por que você não quer gravar mais? Júnior, não tem um monte de coisa boa aqui? Tem, Álvaro. Não, vem busca você. Júnior, pega na mão dele que ele vem. Chama ele. Olha o que ele falou. Se a gente pagar, ele busca. Com gato. Júnior, vai chamar ele, por favor. Não, Álvaro. Não, tem uma palavra. Ele falou se a gente vai pagar ele. Pagar o quê? Pagar pra ele entrar no lixo. Ó, Álvaro, vem aqui pedir desculpa na minha frente, senão eu vou embora e eu não vou olhar mais na sua cara. Vem aqui pedir desculpa, por favor. Eu soltei até um pum. Vem aqui. Quem é essa? Eu acho que eu quero dormir. Vem aqui. Não, quem é essa? Eu? Não, vai agora, tu cagou. Agora. Vem aqui, por favor. Faz ali. Ele tá falando que eu ia embora, Júnior. Vamos, Álvaro. Tem um iPhone aqui, vamos achar ele. Busca primeiro, então. Vai, pede desculpa, porque o Júnior não tem que passar por essa confusão. Não, isso nada. Quem tá errado? Quem tá errado, Júnior? Oi? Você tá parecendo o Homem-Aranha. Ele tá igual o Homem-Aranha do filme. Quem tá errado, Júnior? Quem tá errado, eu ou o Álvaro? Os dois. Nossa, os dois. O que você tem que falar? Baixa não, aí. Baixa a máscara. Eu não tô assim, nada. É mentira, a gente tá te trolando. Álvaro, olha aqui. O Juninho quase chorou.
Quem leva o posto desse dinheiro pra pagar, meu? Por que não pagou? Álvaro, ele quase chorou. Ele falou, Alvarito, vem, Alvarito, vem. Você lembra? Ele que tá suando, deixa eu ver. Tá! Álvaro, vem ver. Tá pingando água do braço. Deixa eu ver. O Juninho tá pingando água. Deixa eu ver sua testa, Juninho. Por que, Juninho? Você ficou nervosa? Fiquei nervoso agora. Por que você tá louco, hein? Mas você lembra? Foi descontando que você trollou a gente, desmaiou dentro do lixo, você lembra? A gente combinou em casa, vamos trollar ele, vamos brigar. Álvaro. Desculpa, Junior, dois contra um não pode. Álvaro, ele olhou assim, tipo, nossa, eu nunca participei dessa situação. O que você pensou, Juninho? Fiquei nervoso agora. Sério? Por isso que você tá suando. O que você pensou em fazer se eu não deixasse ele entrar no carro? Não, eu ia fazer se deixar ele entrar. O Álvaro fica mó sério, parece que é verdade também, né? Ficou sério. Nossa, Álvaro, vai, vamos procurar lixo agora. Foca no lixo, gente. Foca no lixinho. O Júnior tava tão empolgado. Pra... Tudo bem, ficou bravo. Eu não entendi nada. Coitado do cara, tá pingando água. Ai, que legal, eu quero. É cadarço isso, Álvaro, de tênis. Cuidado aí. Bota nas lâmpadas. Olha que fofinho. Amazing, adorei. Vou pegar. A gente não trouxe lâmpada em Júnior. Olha a lâmpada. O que tem esse ferro, Álvaro? Tinha... Ah, eu não sei o que que é, mas dá pra fazer alguma coisa com ele, não dá? Dá. Tô levando. Tem um iPhone aqui, pô. Peraí. Ah, não, é uma caixa vazia. Fica tranquilo, Yuni. Lembra que ele desmaiou e a gente quase passou mal, Álvaro? Quando ele caiu dentro do lixo, foi descontando o que você fez com nós. Eu passei mal agora aqui. Entra no lixo, Juninho, tá com medo? Porra, o que tá acontecendo? Ai, eu sei o que que é isso. Isso daqui são cartelinha de... De morango? Ai, meu olho tá ardendo. Cotonete? Cotonete, Juninho. É. Leva, é bom. E é grandão. Sim. É, cotonete novinho. Ah, são máscaras, ó. Não, não sei se é máscara, né? Não? Então joga fora, não, né? Ai, eu adoro essas forminhas pra fazer bolo. Bolinho pras crianças. Se esse tiver muito lixo, Júnior, joga ele pra lá e abre outro. Ô, Júnior, seu carro ficou ligado e não tá gastando a bateria, não? If I take your heart, I will cherish it every day. If I take your heart, I will heal it. Tem uma caixa muito pesada aí. O que que tem? O que que é? Eu vou... cuidado. O que que tem aí? Ah, meu Deus do céu, é de vidro? Não. É de vidro sim, Álvaro. É. Pega com cuidado que tem mais aí. Olha aqui, Júnior. Meu Deus. Ah, isso é pra lâmpada, não é ou não? Cuidado, Álvaro. Senão vai quebrar. Não, não é pra lâmpada, não. Tem que pôr com muito cuidado, senão. Mas tá, o pessoal tava assim? Tava, por isso que eu te falei. Que tem que pôr com muito cuidado, senão vai quebrar. Tem mais aí, hein? Ó, Júnior, aí sim, o Juninho encontrou um fone carregador. Novinho. Carregador. Sério? Uhum. Uau! O que que tem aí? Meu Deus do céu, eu quero! Isso são miçangas, não são? Tu põe na rede do pastel? Ah, isso é coisa de pôr em cima do bolo. Amanhã vai ser seu aniversário. Amanhã é aniversário do Júnior. O Álvaro falou, cuidado, Júnior, que amanhã é seu aniversário pra mim não pôr isso daqui no bolo dele. Ah, mas tá vencida. Não, não tá vencida não, gente. Ó, desde o dia 21... Do 4, tá vendo? De 2021, abril de 2021.
Álvaro, não tá jogado fora. Não, vamos levar, vai. Olha que lindo pra pôr na mesa, tem muito. Não, isso te ajuda. Oi? Pra você segurar com luz. Dá pra você mexer? Tem? Olha o que o Júnior achou. Tá pesado. E abre aí, Júnior. Tá pesado, hein? Uau. Vê aqui, ó. Olha o que ele encontrou. Ele disse que tá pesado. Ai, Lara, tem ganhei a hora. Deixa eu ver. Ah, Júnior, para de ser chato, mano. Vocês dois são fogo, viu? Olha, calma aí. O que é isso? Incenso? Meu Deus do céu. Abre isso aqui, por favor, Álvaro. Meu Deus do céu. Eu não acredito. É maquiagem. Ah, Álvaro do céu, abre isso aqui pra mim. Que marca que é? Não conheço, mas eu quero. Puma. Puma. Maquiagem Puma, tá louco? Abre aí pra me ver, Álvaro. Vamos abraçar. Gente, olha o que eu encontrei. Eu não, né, Álvaro? Fecha aí, Álvaro. Põe aí no pacotinho. Uau, que top. Ai, tá. Olha que o Júnior encontrou uma latinha. Cuidado pra não cair. Tá vazia. Tá. O que, que é isso aqui dentro? É um fone, não? É fone? É uma caixinha de fone, Júnior. Olha, gente, que lindo. Isso daqui é presente pro Júnior dar pra futura namorada dele. Ó. No seu Instagram, você fala pra quem aparecer vai ser a mulher da sua vida. Aí você dá de presente. Nossa, combinado? Bonito, hein? Na flor? Sim, aqui. Pode ser da Espanha. Olha, protetor de relógio. Apple Watch. Você tem relógio? Não, né? Também não. Eu não sei porque é esse. Deixa eu ver. MC. Eu acho que... Ah, não. Tá quebrado, Álvaro. Tá coisa assim. Ó, Álvaro, deixa eu falar uma coisa. Eu acho que aquele lixo que era lá mudou pra cá. Sim. Que aqui não tinha. Esse que é isso? Deixa eu ver. Tá novo? Tá. Tá aberto. Não. Tá aberto. Não pode pegar. Pode jogar fora. Que legal. Que é isso? Não sei. Ah, e pra festa do Júnior, Júnior. Pra nós fazer pro seu cumpleano. Esse também é esse parceiro. É teu, né? Ah, é verdade. Meu, olha que lindo! Meu Deus, vem duas. Dá uma pro Júnior. Vem três. Três? Tá, Júnior. Uma luva novinha, dá uma pro Júnior. Uma pro Álvaro. É máscara, né? Sim, é na máscara. É máscara, sério. Uau, novita. Todo mundo... Dá aí pra mim guardar pra você, Álvaro. Todo mundo ganhou um pacote de máscara. Olha que legal como ela é, Júnior. Olha aqui. Uhum. Olha como que ela é. Condão. Não. É sério? Ou não? É bexiga, Álvaro. Meu Deus, o Álvaro. Encontrei camisinha. Não é, não. Cuidado que isso é vidro. Pode te cortar. Então vou tirar a vassoura. Vou tirar alguma coisa. Abre pra ver. É vidro mesmo. Não, pode é abrir. Não, é comida. É, será? Vou na banheira. Será? Só cuidado que se for vidro, ele pode te cortar. Deixa eu ver. Ah, não, isso daqui é comida mesmo. Lactose free, não, isso daqui é lixo. Não, o que você vende é comida. Olha que legal. O que é isso aqui? Shampoo de tratamento. Profissional. Que basura. Tudo que tá aqui é basura, Álvaro. Pode abrir, Júnior, o que você quiser. Não é aqui. Ah, não, isso daí é lixo mesmo, é um plástico velho. Vê se tem mais um saco aí, dá pro Júnior ir abrindo, Álvaro. O que é isso aqui? Pra matar mosquito ou não? Mosquito repelente. É. Tu pega. É repelente de mosquito, então pega. O que é isso? Orgânico, coisa. O que é isso aqui, gente? Te machucou? Tô vendo o sapato agora. Ele disse que perdeu o sapato aqui no lixo, Júnior. Como você conseguiu, Álvaro? Tá louco? Perdeu o sapato, Júnior? Olha que fofinho.
essa aí. Nossa! Cadê? Tem cocô? Não, é chocolate. Ah, chocolate. Quem gosta de chocolate? O Álvaro gosta. Deixa eu ver. Ah, spray streamer. É assim, ó, quer ver? É pra party, pra festa. Pra festa do Júnior. Festa! Uhul! A gente podia fazer uma festinha, né, Júnior, pra comemorar? Bora! Olha, um cinturão. Isso daí é pra fazer exercício, Júnior. É muito bom. Aí. Olha. Gostei. Que é isso? Uma meia calça? Não, isso daqui sai, não gruda, não. Isso daqui é sério, perante Deus. Olha como que ele é. Não fede. Não, isso daqui é de festa. Olha aqui pra mim, ó. Ele sai, ele não mancha não, ó. Deixa eu pegar, Júnior. Ó, tá vendo? Ele sai, ele não mancha não. Deixa eu ver. Quem tá no aniversário? O Júnior. Sério? É seu aniversário, Júnior. Vai ganhar presente. Quantos anos? Quantos anos, Júnior? 15. Quantos anos? 22. 22, okay. O Júnior disse. Mentiroso, 31. Nossa! Júnior! Olha que obra vai te dar de presente de aniversário. Vixe, de diamante. De diamante, deixa eu ver, Álvaro. Nossa, aí vale $1 milhão. Vai pôr no Júnior na cabeça. Olha que lindo! Deixa eu ver, Júnior. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ai, que lindo. É pesada? Deixa eu ver. Meu Deus, que coisa. Cadê o pacotinho, Álvaro? Você tá jogando fora. Meu Deus. Meu, esse negócio é muito lindo, Brasil. Ah, já rasgou. Que coisa mais linda. Olha isso daqui, gente. E é de ferro. Meu. Olha isso. É muito linda demais. Álvaro, que susto! Nossa, Álvaro, você é chato. Gente, o Álvaro me assustou. Ele fez... O Júnior até caiu, coitado. Álvaro, seu chato. Pode entrar, Júnior. Esse Álvaro é chato, viu? Ai, que linda. Para, Álvaro. Seu chato. Álvaro, pode ir parando. Gente, olha o que o Juninho fez em mim. Olha, jogou um monte de espuma em mim. Chato. Matada, Júlia. Vai no Álvaro, no Álvaro, em mim não. Aí, Álvaro. As teias do Homem-Aranha. As teias do Homem-Aranha. Olha isso, velho. Bastante coisa boa aí. Primeiro que encontrei aqui. Deixa eu ver. Ai, que fofa. Pena que eu não tenho o 11, né? O iPhone 11. Mas pode deixar aqui. Que... Essa coroa eu já não quero mais tirar da mão. Já é minha. Essa lá, que eu vou falar para ela. Ai, que lindo. Olha a Priscilinha que encontrou. Gente, uma seguidora me deu doação de roupa, de sapato. E olha que lindo o sapato que eu ganhei. Uhul. Galera, terminamos o nosso vídeo. Já guardamos as coisas no carro. O Álvaro tá aqui super cansado. O Juninho também. Ó, ele pegou uma corrente que vai ser pra amada dele. O que, que elas precisam pra te conhecer e ser uma das ganhadoras disso daqui? Precisa se seguir aonde? Precisa me seguir. Não, hein? No Instagram. O Juninho e o Álvaro é um barato. Galera, é isso. Chegando em casa, eu mostro pra vocês o que a gente encontrou. O Juninho vai levar a parte dele. A parte dele já tá com ele, tá no carro. E é isso. Então, o que, que você tem pra falar pra galera? O que você sente por seus fãs? O quê? O que, que você sente pelos seus fãs? Não sinto nada, não. E você, Juninho? O que, que você sente pelos seus fãs? Eu amo. Também nem um pouco. Nem um pouco? A gente se vê lá em casa, porque nós vamos embora. Já tá um pouco tarde. E daqui a pouco a gente fala e eu mostro tudo pra vocês. No sapatinho... No sapatinho, no rebolado, até o chão. Até o chão, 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 chão. Até o chão, chão, chão. Álvaro, vem aqui, Tom. Brecha, põe um pouco de gel. Põe mais um pouquinho, só pra garantir. Só, Juninho, olha o quingel. Antes de ir embora, tem que pegar o quingel aqui, porque tem que estar tudo preparado. Pega o quingel aí, muchacho, gratuitamente.
Gracias. Vai, muchacho, é gratuito. Gracias, senhorita. Senhorita. Galera, a segunda parte vai sair amanhã, porque ficou muito grande o vídeo. Imagina, mais de 30 minutos. E o YouTube não carrega, dá maior problema, demora demais. Então amanhã cedo, sem falta, está aqui no canal. Eu postei tudo do que a gente encontrou. Vocês vão amar o vídeo de amanhã. Muito obrigada por ter ficado até aqui. Comenta, compartilha, deixa o seu joinha. A gente se vê amanhã no vídeo. Como eu sempre digo, God bless you, Deus abençoe você. Beijo de luz e tchau, tchau.